A luz, Ícaro, luz. Lavel Durling. Cara, já pensou em cozinhar carne com as suas lâminas? Não. Ia estragar a carne. Ah, por causa da magia delas? Do sangue. Ah, sim. Deixa pra lá. Tá, e parece uma boa hora pra tentar lembrar de todas as histórias horríveis sobre o Thor e o Odin. Tá. Tinha o Tamur, o construtor. Isso, ele discutiu com o filho, foi procurá-lo durante a noite e acabou encontrando o Thor. E tinha o filho do Tamur, o Rintor. Que construiu os muros de Asgard e sussurrou uma coisa importante para Freya antes de ser traído e assassinado. Chega. Continuamos depois. Vai doar? O Durlin tá por aí? Vocês marcaram hora? Não. Alguém já marcou hora pra vir aqui? Veio cobrar alguma coisa, chapa? Acha que andar com uma cabeça decepada na cintura vai me assustar a ponto de eu aprovar a proposta de aumento da Estride, é? Estamos procurando um prisioneiro do Odin. Ele tá em uma mina em algum lugar. Uns amigos disseram que pode ajudar. Onde conseguiu? Você também cortou a cabeça dela com isso, né? Ela era minha esposa. Jantar aí. Queríamos saber pra onde é que ela foi, depois que o nosso golpe falhou. Falhou? Ó. Oh. Falhou. A Fey está morta. Os melhores estão. Quem sobreviveu tá pagando o preço. Acho que eu não vou poder ajudar com esse prisioneiro de vocês. Mas ele pode saber como parar o Odin e libertar Svartalfheim dos Aesir. Eu não tô mais no ramo de contrariar o pai de todos. Esperem, antes de irem. Isso. O que é? É uma penalidade por violação do código sanitário por transporte indevido de cabeça podre. Dois deméritos por dizerem o nome do pai de todos e... por cagarem na minha mesa! Droga! Penalidade? Paguem quando puderem, ok? Saiam do meu escritório. Pô, foi essa... Oi? Que parte do... Saiam do meu escritório, vocês não entenderam. O nome dela é Jantara? Ah, claro. Obrigado. Eu acho. Isso não é uma penalidade. Agora não tem inimigos perto.
E Alpha? Olha a sua direita! Caralho, não pode vir. Bom, como eu estava dizendo, acho que o Durin escreveu instruções. O anão nos deu o mapa. Mais ou menos. Você sentiu o cheiro, mas parece que leva até uma mina além da montanha. Ah. Tyr! No fim, o Durin ajudou. Nem todo mundo luta com machados e flechas. Um mapa. Acho que essa coisa leva pro topo da montanha. Talvez dê pra ver uma mina lá em cima? Ah, que delícia o passeio de trem enânico. Nossa, um baú ali. Eu vi aquele negócio vermelho, pensei que não era baú, mas era baú. Oh, fudeu, fica pra trás. Bora, fudeu. Não tem. Você me disse primeiro. Agora. Durin!
Nem precisou dizer, tava escrito na cara dele. Ou melhor, gravado na cabeça dele. Ele gravou aquilo na cabeça do Turin? Rebeliões que falham geram retaliações rápidas e duradouras. Ele é um capitão do Odin. E o portador da Gjallar Horn. Um seguidor fanático. Poucas coisas são tão perigosas em um homem quanto a falta de dúvida. Parece que a gente chegou. Vamos lá. Onde a gente chegou, né? Por aqui. Eu tô vendo outro trem. Vamos achar um jeito de chegar lá. É aqui, né? Caraca, é difícil acertar esse corvo maldito. Nossa, não acertei. Olha, talvez achar o Tyr seja a nossa melhor proteção. Eu senti que o Odin não queria mesmo que a gente achasse ele. Quando o Tyr for solto e voltar a ser o deus da guerra, o Odin não vai ter tempo de se preocupar com a gente. Se essa for a guerra dele, ele vai dar um jeito. Ele passa em um lugar diferente, só de sacanagem, né? Ah, não vou soltar. Ah, se fuder, corpo, vai. Cansei, cansei. Mas desativada. Devia ser de Bário Anão, construtor do grandioso Salão Luer.
Puta que sim, cara. Nossa, eu... Acho que eu vi uma coisa. Nossa, um monstrão ali. Nossa, aquilo é um Drake? O que aconteceu aqui? Tome cuidado. Acho que tá morto. É? Tá morto mesmo. Aê, será que... Ai, cuidado! Eita coisa tá feia. Tá uma porra, bicho, muito rápido, gente. Muito rápido. Espera aí. Como um vagabundo. Juntos. É
Essa foi difícil. Não baixe a guarda. Podem ter outros aqui. Puta porra! Acha que esse Drek matou o primeiro que a gente viu? Se foi isso, a violência deles matou os dois. Por onde que eu vim? Não sei, foi daqui? Foi daqui que eu vim. Eu queria muito abrir aquele bagulho lá. Não tô enxergando nada de negócio. Nossa, tá ali, né? Pra usar isso aí tem que ter equipamentos especiais. Acho que não tá dando certo. Não é melhor a gente voltar? Tem outro equipamento. Lá embaixo tem uma mina. Deve ser dela que o Durlin estava falando. Tem trilhos à esquerda. Deve ter outro trem pra gente. Pai, e se a guerra contra o Odin não for só do Tyr? E se for nossa também? A guerra não é o único jeito. Eu tenho que melhorar minhas armas, né? Não param de sair nefastos do pilar, deve ser o ninho. Se destruir o ninho, eles param de vir. Vamos ter que pôr ele de volta nos trilhos. Hein? Hã? Bem-vindo, nossa. Carlos. Bem-vindo, pequeno. Augusto. Bem-vindo, Tox. Tá, vamos pegar a esquerda. Peraí, era a minha esquerda.
Pode continuar. Quase. Só mais um pouquinho para a esquerda. É isso aí. Segunda rodada. Lá vai. Quando você quiser. A filhote de Kraken te deu uma pedra. Kraken. Ah, ah, ele de cena. Sim, ela tá coberta de algas. Eu pensei em mostrar pro Brock e pro Sindri quando a gente voltar. Toma. Tá. De então, Brasil. A gente veio atrás do Tyr porque não confiamos no Odin, né? Se pensar bem, aquele pode... Opa! A sua esquerda! A direita! É só avisar! Atreus! Procurou freio pra parar o trem! Uma alavanca! Achei! O freio me ferrou! Continua tentando, carinho! Vai! Pare o trem! Acho que... Agora vai! Não! Ah, porra! Merda! Levante! Vai! Um troll!